Ele é tão bonito esse cachorrinho. Ele tem até um bonezinho, uma roupinha pra combinar. Ele é tão querido, ele não incomoda. Ele fica ali parado em qualquer lugar, pra quando a gente quiser pegar. Ah, esse é o meu cachorrinho, eu adotei ele num camelô. Louco, de boa! Uhul! Porra! Então, cara, hoje é dia das crianças. Eu tava pensando aqui, cara, como é bom ser criança, né? Tipo, você não tem tanta preocupação com as coisas, você não tem muitos deveres, ou você não tem que trabalhar, você não se preocupa com namorada ou sentimentos mais profundos. E eu acho que, né, que vem mais acontecer quando você tá na adolescência ou ali na puberdade, sei lá, seja o que for. Cara, eu penso assim, se eu pudesse ser criança, eu seria pra sempre, tá ligado? Porque acho que se você sabe aproveitar a tua infância, você tem ali amigos e você consegue brincar, fazer as coisas que realmente uma criança deveria fazer, que eu acho que é brincar, se divertir, tá ali, ver a diversão, cara, que é a melhor coisa que tem, porque depois que você cresce, as coisas só começam a ser mais rotineiro e você tem que fazer isso, aquilo. E querendo ou não, é um saco, mas essa é a vida, né? Fazer o quê? Não tem o que fazer, né? Você tem que se adaptar conforme você vive, né? Você não acha? Eu tava lembrando aqui, cara, que, nossa, quando eu era criança, eu aproveitei bastante, eu digo assim, eu brinquei bastante, nossa, eu apanhei bastante dos meus pais. Claro, né, que não é, pode bater nos filhos, não sei o quê. Claro, não é certo bater, né, mas eu acho que se você, às vezes, ali, leva uma cintada, uma varinhada nas costas, você aprende que você não pode fazer merda, né? Eu aprendi muito, assim, com meus pais sendo duro. Tipo, já apanhei, claro. Mas eu aprendi que isso ajuda. Então, essa é a questão que eu penso, sabe? Então, tudo tem um limite, né? Então, não vá sair, quando você tiver um filho, não vai sair batendo nele, né? Porque, né, também não é certo. Mas é isso aí. Sei lá. Eu nunca sei o que eu vou fazer. Cara, eu lembro que quando você é criança, você arranca um sorriso assim do nada. Tipo, você não tem preocupação com as coisas. É, tipo, é uma maravilha. E, cara, você acredita nas fantasias da vida. É Papai Noel, é Coelho da Páscoa, é sei lá o quê. E aquilo é muito divertido, sabe? Depois que você cresce, você vê que aquilo não é real e, tipo, não faz uma diferença. Meio que essas datas pra você acaba não fazendo mais diferença, mas tu não pode também deixar de lado, né, cara? Pô, é massa ali, questão da Páscoa, um ovinho ali e tal, beleza? Questão do Natal, poder dar um presente pra alguém. E até o próprio Dia das Crianças, né? Você poder fazer com que a criança se sinta feliz, especial naquele dia. Isso é muito bom. Mas eu penso também que, assim, todo dia é dia de alguma coisa, sabe? Não quer dizer que tem uma data que a data vai ser aquilo. Dia das Mães. Todo dia é dia da mãe. Todo dia é dia do pai. Então, todo dia é dia da criança, cara. É quando você coloca uma pessoa, coloca uma data envolvendo um ser humano ou alguma coisa assim, eu acho que todo dia é dia daquilo. A não ser que, né, datas diferentes, comemorações e tal, certas coisas. Daí são esquemas, outros esquemas que a cultura cria e tal. Mas na questão de pai, mãe, criança, ou seja lá mais o que tiver, eu creio que todo dia é dia disso. Então a gente tem que aproveitar todo dia a vida. Que nem diz o Mitch Luker, né? Faça cada segundo ser divino. Tá, beleza? Vamos fazer cada segundo ser divino, né? Vamos fazer, vamos tentar fazer. Mas não é sempre que a gente vai conseguir, né? Porque a vida é feita de barreiras e dificuldades, então, cara, não dá, mas dá pra tentar. E, mano, ser criança é muito da hora, é muito bom. E se eu pudesse, eu seria pra sempre. Eu ainda sou uma pessoa retardada, boba e tal, mas eu gosto disso porque é meu jeito de ser, sabe? Eu gosto de ser assim, extrovertido, bem-humorado e fazer humor ou tentar fazer. E não é só por isso
que eu sou assim, que vocês veem eu sendo assim, tipo, ah, esse é louco de boa, É uma coisa que eu gosto de ser, mas não quer dizer que eu sempre sou assim, né? A gente tem nossos sentimentos, então, às vezes eu posso até estar gravando vídeo aqui pra vocês, mas eu não tô bem. Vocês nunca vão saber, né? E é isso, cara, essa é a vida. E por isso que eu gosto sempre de lembrar da infância, porque você brincava, você se machucava, você fazia coisas que te alegravam muito de uma forma, tipo, prazerosa, e você nem sabia o porquê, você só tava ali se divertindo por questão de momento. Isso que é o massa de ser criança, né, cara? Mas assim, não é, né, todas as crianças que têm a oportunidade de ganhar o brinquedo, de poder ter as amizades ali da infância e se divertir, fazer brincadeiras que toda criança faz, tipo, pega-pega, esconde-esconde, jogar pets, não sei, escorta, como é que é? Stop. São muitas brincadeiras, cara, que a infância lhe traz e que você leva pra vida como algo que, tipo, você olha pra trás e, nossa, era tão bom fazer aquilo quando eu era criança. Cara, se eu pudesse, eu ainda faria essas coisas de criança hoje em dia. Eu ainda faria, cara, porque é um negócio muito da hora. Só que, né, a gente cresce e as obrigações vêm e tudo começa a ser diferente. E, né, você não dá mais pra ser aquela criança e fazer aquelas coisas que você sempre gostou de fazer. Mas fazer o quê? É a vida, né, pessoal? Mas é isso, pessoal. Eu só queria comentar um pouco aí sobre como que eu acho legal quando você é criança, como eu queria que toda criança pudesse ter o prazer de viver mesmo a emoção de ser criança e de carregar isso pra vida como um lado bom, uma coisa boa. Então, eu só queria comentar sobre isso e se eu pudesse, eu seria criança pra ser. Essa é a porra da questão. Ah, ser adulto, né? Tá louco, cair chorando por sentimentos e achar que a vida não vai dar certo, porque você não arranja emprego, porque você não sabe o que fazer. Então, meu amigo, não pense assim, né, cara? Tipo, se você tem um sonho ali e tal, e você gosta de uma coisa, vá atrás daquela coisa. E se não der certo, saiba que isso é uma ponte pra outra coisa. Então, não acho que só porque você não conseguiu que você não pode conseguir outras coisas ou realizar o que você realmente quer. Então, por favor, não pense assim. E se você tiver alguns problemas da vida, tenta ao máximo não deixar isso te atrapalhar. Por favor, lembre de como que é bom ser criança e coloca na cabeça, ah, eu sou adulto, mas eu vou encarar as coisas como criança, então eu não vou dar bola, eu vou fazer, porque é essa a pira, é essa a questão, né? Então, seus loucos, eu perdi o final do vídeo ali, então tô fazendo o final aqui e eu tô falando um pouco baixinho porque tem gente dormindo na casa. E, cara, eu desejo um feliz Dia das Crianças pra todo mundo e que todo mundo seja feliz e eu amo vocês e obrigado por tudo. Então, se você gostou do vídeo aí, deixa o joinha. E se você quiser compartilhar com seu amigo aí que ama ser criança, fazer criancice, compartilha aí. E eu acho que é isso, não tenho mais nada que falar. E talvez saia um vídeo bônus de Dia das Crianças, um rolezinho, quem sabe. E, cara, até o próximo vídeo então. Falou, seus loucos.